Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer para vocês esta base desse caminho de mesa trançado. Olha o tanto que ele é lindo! Hoje eu vim trazer para vocês passo a passo dessa base. A flor está aí disponível no meu canal também. Passo a passo, a folha e eu vim trazer para vocês a base. Tá bom, pessoal. Desde já eu peço vocês que me sigam aí, assim no sininho, curtem, comentam, compartilhem. Pessoal, que vocês estarão me ajudando muito. muito. Se possível, assista pelo menos. Um dos meus anúncios, pessoal, que vocês estarão me ajudando, tá bom? Muito obrigada e que Deus abençoe cada um de vocês. Vai lá, faça. Faço de vocês a flor, a folha, me marcam quando fizer. Então, é isso, pessoal. Vamos para vídeo. Vamos fazer aqui a minha argolinha. E vou estar fazendo aqui, pessoal, ó. Uma, duas. Eu vou fazer aqui, pessoal, 65 correntinhas, viu? Três, quatro, cinco. Vou fazer a minha e volto com vocês. 65 correntinhas vocês fazem. Já fiz isso aqui as minhas 65 correntinhas. Agora, vou estar laçando meu fio e vou estar vir aqui, ó uma duas três na quarta correntinha eu faço um ponto alto tá vendo laço o fio na próxima correntinha outro ponto alto e vamos estar fazendo ponto alto em cada correntinha até chegar no final viu ponto alto até chegarmos aqui no final em cada correntinha, tá bom, pessoal? Então, pessoal, já fizemos aqui 65 correntinhas. Agora, vamos dar nisso a nossa segunda carreira. Vamos estar fazendo aqui uma, duas, três correntes. Viro o meu trabalho, laço o meu fio e venho aqui, ó, na argolinha de trás, pessoal, ó na argolinha de trás e fazemos um ponto alto. Laço o fio pegando a argolinha de trás novamente e fazendo um ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto da carreira de baixo, pessoal, até chegarmos em 14 pontos altos. 14 pontos altos, pessoal. Faz aí de vocês, eu faço o meu, tá? É só ponto alto sobre ponto alto, pegando essa argolinha de trás aqui, ó. Vamos lá. Seis, sete, oito, nove. Dez, onze, doze, treze, quatorze. 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14. Acho que eu fiz uma a mais, perdão, pessoal. Vocês contam, pessoal, porque aí não corre o risco de vocês chegar lá em cima e ter que desmanchar, viu? 14 pontos altos, vou fazer uma, duas correntes, laço, fio. Pulo dois pontos altos, vou pular dois pontos altos. Venho aqui no próximo e faço um ponto alto. Laço o fio, mais um ponto alto. Laço o fio, mais um ponto alto. Vamos estar fazendo aqui cinco pontos altos em seguida. Cinco pontos altos em seguida, já fiz aqui os meus cinco pontos altos em seguida. Vou fazer uma, duas correntes, laço fio, pulo dois pontos, venho no, na próxima e faço um ponto alto. Faço uma, duas correntes, laço fio. Pulo dois pontos, no próximo, um ponto alto. Faço uma, duas correntes, laço o fio, pulo dois, no próximo, um ponto alto. Vamos fazer aqui oito buraquinhos, pessoal. Oito. Já tenho meus três. Um, dois, um ponto alto. Um, dois, fazer o meu aqui, você faz de vocês oito buraquinhos, viu, pessoal? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E oito, sempre pegando a argolinha de trás. Até aqui também vocês pegam a argolinha de trás aí, ó. Agora, tudo que eu fiz daqui pra cá, eu vou fazer também daqui pra cá, tá bom? Vou fazer laço, fio. Um, dois, já tenho dois, três, Quatro e cinco, cinco pontos altos, igual aqui, e vou fazer um, dois, laço, fio, pulo dois e venho aqui, e faço um ponto alto, e vou fazer as minhas 14 meus quatorze pontos. Alto aqui, tá bom? Vou fazer aqui volto com vocês. Da mesma maneira aqui, pessoal, teve 14 pontos altos aqui, aqui também tem os 14, até chegarmos aqui, ponto alto sobre ponto alto. Então, pessoal, chegamos aqui, laço meu fio, vou estar fazendo aqui meu último ponto alto. 14 pontos altos, tá vendo? Tudo que eu fiz de cá, eu fiz daqui. Olha, agora eu vou estar subindo uma, duas, três correntes, laço o fio, venho aqui, ó, na argolinha de trás do próximo ponto alto e faço um ponto alto. Tá vendo, pessoal? Laço o fio, na próxima ponto alto da argolinha de trás, um ponto alto. Vou estar fazendo aqui doze pontos altos seguidos. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, vou estar fazendo aqui 12, tá vendo? Fiquei com dois, mas esses dois eu não vou fazer. Olha, para você ver, ó, 12 pontos altos na terceira carreira. Começamos com 12 pontos altos. Vou laçar o meu fio, vou vir aqui dentro, ó, desse buraquinho, vou fazer um ponto alto. Laço fio, mais um ponto alto. Vou estar fazendo aqui dentro, pessoal, um lequezinho, três pontos altos. Faço uma, duas correntes, laço fio, novamente, um ponto alto, dois, três, e novamente, tá vendo, pessoal, fiz um lequezinho. Olha para vocês ver, ó. Vou laçar o fio, pulo dois pontos, venho aqui na argolinha e faço um ponto alto. Pulei dois pontos, viu, pessoal? Ó. Laço o fio, venho aqui novamente faço um ponto alto. Laço o fio e aqui mais um ponto alto. Ficamos com três aqui, olha, vou fazer uma, duas correntes, laço, fio, e venho aqui, ó, e faço um ponto alto. Faço uma, duas correntes, laço, fio. Aqui, pessoal, vai ser ponto alto sobre ponto alto, duas correntes, duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto, e o que eu fiz? Aqui, pessoal, aqui eu vou fazer aqui também. Eu vou fazer o meu volto com vocês, tá? Para o vídeo não ficar tão longo, tá, pessoal? Cheguei, laço o fio, vou fazer um ponto alto, mais um ponto alto, tá vendo? Três pontos altos, igual aqui, ó. Viu? Olha. Agora, laço viu, venho aqui dentro e faço um ponto alto e vou fazer outro lequezinho aqui dentro, pessoal. Vou fazer outro leque aqui dentro. Vou fazer o lequezinho e vou pular dois pontos altos e vou fazer meus 12 pontos altos até chegar ali. Chegamos aqui, pessoal. Vou fazer meu último ponto alto, olha aí, pessoal, ó, tudo que eu fiz daqui, eu fiz de cá. Agora, eu vou subir uma, duas, três correntes, laço o fio, venho aqui, ó, argolinha de trás. Vai ser esse procedimento da argolinha de trás, pessoal, todo o meu trabalho, a gente pega a argolinha de trás, só se vocês não quiserem. Laço fio, e essa carreira aqui, pessoal, vai ser repetição da carreira dessa carreira de baixo aqui, ó. A gente, vai fazer, vou fazer um lado de, com vocês, ó, um ponto alto, fazer meus 12 pontos altos aqui, agora, porque agora vai ser assim, pessoal, até chegarmos lá em cima, sempre pegando a argolinha de trás, ó. Um ponto alto. Ponto alto. Um ponto alto. E chegamos aqui, agora vai ser dessa maneira em que até chegar lá em cima, pessoal, desse jeito aqui, os 12 pontos altos. Laço meu fio, venho aqui dentro e faço outro lequezinho, três pontos altos, dois, três... Uma, duas correntes, laço fio, venho aqui dentro, mais três pontos altos, formando aqui o meu lequezinho. Como eu já disse, essa carreira é repetição da carreira de baixo. Laço fio, venho aqui, ó, na argolinha de trás e faço um ponto alto. Laço fio, um ponto alto. Laço fio, um ponto alto. Tá vendo, pessoal? Agora vamos fazer uma, duas correntes, laço o fio, venho aqui um ponto alto. Então é isso, pessoal. Tudo que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui também. Vou seguir aqui fazendo meus quadradinhos, chegar aqui os três pontos altos, um lequezinho aqui dentro e os meus 12 pontos altos. Vou fazer o meu e volto com vocês. Chegamos aqui, olha pessoal, tá vendo como ficou? Fiz meu último. Vou fazer uma, duas, três correntes, viro meu trabalho, laço o fio e novamente um ponto alto. Essa carreira também, pessoal, vai ser novamente igual a essas duas daqui. Tá bom? Toda ela, aqui 12 pontos altos, aqui dentro o um lequezinho, três pontos altos, aqui duas, correntinhas e um ponto alto para fazer nossos buraquinhos, até chegarmos aqui, ó. Vou fazer o meu e volto com vocês. Então, é isso, pessoal. Chegamos aqui, já fiz as nossas três carreirinhas todas repetidas. Agora, a gente vai dar início à próxima carreira. Uma, duas, três, viro o meu trabalho. E, novamente, eu venho caminhando ponto alto sobre ponto alto, até chegarmos no lequezinho. Aqui, pessoal, essa carreira aqui toda é repetição. Sempre pegando... A argolinha de trás, viu? Você vem fazendo ponto alto sobre ponto alto, a gente chegar aqui para gente dar início às nossas tranças. Vamos lá. Vamos lá, Ó, chegamos aqui. Agora vamos lançar o fio. Venho dentro do meu lequezinho e faço um ponto alto. Mais um ponto alto. E vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Seis correntes. Fiz os seis correntes. Vou pular esse leque da carreira de baixo. E venho para a próxima. E introduzo aqui, ó, no meio do lequezinho. Levo a minha agulha lá para trás e entro no buraquinho. Busco o meu fio. E faço um ponto baixo. Viro meu trabalho. Meu trabalho pro meu rumo que tá a correntinha, laço o fio, venho aqui dentro dela e faço meio ponto. Ó, meio ponto. Para quem não sabe o que é meio ponto, pessoal, a gente puxa as três argolinhas tudo de uma vez. Em vez da gente puxar duas e duas, pra formar o um ponto alto, a gente puxa ele tudo de uma vez assim, ó. Tá vendo aqui dentro da minha argolinha, eu vou fazer oito meios pontos. Já fiz dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito meios pontos dentro da minha argolinha laço meu fio, volto aqui no meio do lequezinho e faço um ponto alto olha, faço uma, uma duas correntes laço meu fio, venho aqui e faço um ponto alto, viu? Agora, novamente eu vou fazer uma. Duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui no mesmo lugar onde eu inseri a minha agulha. Vou lá novamente e faço um ponto baixo. Viu? Viro o meu trabalho. Laço o fio, venho aqui dentro da minha correntinha e vou fazer oito pon me meios pontos. Um... Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Laço o fio, venho aqui no mesmo lugar e faço mais um ponto alto. Laço o fio, mais um ponto alto. Tá vendo, pessoal? Fizemos a nossa primeira trancinha. Vou laçar o fio, venho aqui, ó. E faço um ponto alto. Agora, pessoal, daqui até aqui novamente vai ser repetição tá bom vou fazer o meu e volto com vocês vai ser repetição da mesma maneira que é aqui a carreira de baixo vai ser aqui também tá bom então é isso pessoal olha foi repetição também agora vamos fazer mais uma trancinha aqui laço fio venho aqui dentro um ponto alto laço fio mais um ponto alto. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, pulo o próximo lequezinho da carreira de baixo e venho pro próximo. No meio dele, eu insiro a minha agulha, olha, assim, busco o fio e faço um ponto baixo laço o fio e dentro dele vou fazer oito meios pontos um dois três quatro cinco seis sete oito fiz um Laço o fio, venho aqui no meio e faço um ponto alto. Faço uma, duas correntes. Venho aqui novamente e faço mais um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui novamente no mesmo lugar. E vou fazer mais um ponto baixo. Viro meu trabalho e vou fazer e vou fazer nessa nessa correntinha aqui oito meios pontos: uma, duas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Laço meu fio, faço mais um ponto alto mais um ponto alto. Fizemos mais uma trancinha, tá vendo, pessoal? Ela fica assim mesmo e depois hora que você fazer a carreira de cima, ela vem ficando direitinho, bonitinha, viu, pessoal? Laço o fio, venho aqui, agora é repetição também até chegarmos no final, ó. Vou fazer é repetição, pessoal, até chegarmos aqui. Chegamos aqui, vamos fazer três correntinhas, virar aqui e vem repetir também até aqui, tá bom? Cheguei aqui no final, vou subir uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e faço um ponto alto e venho fazendo ponto alto sobre ponto alto. Só repetição, pessoal. Olha para vocês, é apenas repetição. Ponto alto. ponto alto. Chegamos aqui, laço meu fio, venho dentro do lequezinho, tá vendo o procedimento que a gente fez as trancinhas do lado, ficou um lequezinho, olha para vocês ver. Eu vou vir aqui dentro dele e vou fazer um ponto alto. Laço o fio, um ponto alto. Vou fazer aqui dentro dele, pessoal, outro lequezinho, só que sem trancinhas, ó. Um, dois. Um, dois, viu, pessoal? Fiz um lequinho. Essa carreira, laço o fio, venho aqui, ó, faço um ponto alto. Agora, é repetitivo também, tá? Até chegar... Lá na ponta é dessa maneira aqui, vocês vêem, ó. Agora nós temos o lado do avesso do nosso trabalho. Esse lado aqui vai ser o lado do avesso e aqui o lado direito. Olha para você ver, vai ser agora, pessoal, repetitivo até chegar aqui. Quando chegar aqui dentro desse aqui também, vocês fazem um lequezinho da mesma forma que eu fiz esse e fa vou fazer essa carreira e você então, pessoal, já cheguei aqui no final, tá vendo? Tudo igual, lequezinho, até chegar, tá vendo? E agora, eu vou dar início a nossa próxima carreira. Vou subir uma, duas, três, laço o fio, venho aqui dentro e faço um ponto alto. Como eu já disse, aqui é tudo repetição, ponto alto sobre ponto alto... E vai ser assim até lá em cima do nosso trabalho. Até quase o final do trabalho vai ser assim. Olha. Dessa maneira. Laço o fio. E vamos fazer aqui agora mais uma trancinha. Como eu disse, agora esse lado aqui vai ser o do lado de, do avesso. E esse aqui, o nosso lado direito. Venho aqui dentro do lequezinho, faço um ponto alto. Laço o fio, mais um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou pular o lequezinho da carreira de baixo e venho pro próximo, ó. Pulo esse lequezinho e venho pra carreira pra outra carreira de baixo, ó. E vou inserir a minha agulha aqui no meio dele, ó. Ó, ó, o jeito que eu insiro a minha agulha, pessoal, ó. Eu venho aqui e venho aqui, ó. Insiro a agulha, busco o fio e faço um ponto baixo. Laço o fio, venho aqui dentro e faço oito meios pontos. Olha, uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito meios, pontos, laço fio, venho aqui faço um ponto alto, faço uma, duas correntes laço fio aqui dentro, mais um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, venho aqui no mesmo lugarzinho. E faço um ponto baixo, viro meu trabalho, aço fio e venho com meio ponto, oito meios ponto novamente, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito. Laço o fio, venho aqui, um ponto alto, laço o fio, mais um ponto alto, laço o fio, e agora vamos repetir essa parte do meio ali, pessoal, como vai ficando, ó. Tá vendo? Aí a hora que fizer aqui já dá mais uma puxadinha, viu? E vai ser assim, pessoal. Vamos fazer o restante aqui. Como chegar aqui, vocês fazem a trancinha também novamente, igual foi aqui. E volto com vocês no final. Tá bom? Ai, meu Deus, essa bolsa não tá gravando. Que merda! Então, é isso, pessoal. Chegamos aqui no final, como eu disse. Aqui eu fiz a mesma trancinha que fiz aqui, os outros pedaços também. E vou subir uma, duas, três correntes, laço-fio. E viro o meu trabalho e faço um ponto alto, tá vendo? Laço fio, sempre pegando a gorlinha de trás. Pessoal, não esqueça de me seguir, de me seguir lá no Instagram, Marcivain2022. Assina o sininho aí, se inscreve aí no canal, curte, comenta e compartilha. Que vocês estarão me ajudando muito, pessoal. Se possível, assista pelo menos um dos meus vídeos, pessoal, que é essa forma que eu ganho. Eu ensino vocês, não estou cobrando nada, gosto do que faço, mas eu peço que vocês me ajudem, tá bom? Obrigada, pessoal. Olha. Venho aqui. Essa carreira, pessoal, vai ser toda repetitiva também. A carreira aqui, ó, ela vai vir aqui dentro, eu vou fazer o lequezinho, é do lado do avesso que eu falei para vocês. Aqui sempre vai ser o lado do avesso, sempre vai ser os 12 pontos altos aqui dentro. O lequezinho, aqui os três pontos altos, aqui os quadradinhos também. Chegando aqui o lequezinho, vou fazer a minha aqui volto com vocês. Então, pessoal, cheguei aqui e vamos fazer uma, duas, três correntes, laço o fio. E novamente vamos começar a nossa carreira. Aonde a gente faz as trancinhas, tá vendo, pessoal? Igual eu disse, vai ser assim, essa carreira com as trancinhas aqui. Aí, a hora que chegar aqui, vocês fazem as três correntinhas e virem a carreira apenas com leque. Vou fazer o meu aqui, já tenho um aqui pronto. Uma encomenda do tamanho que eu já... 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 Olha, pessoal, ó. Olha o tanto que ele é lindo, ó. Ó. Começada, eu subi até o tamanho que eu quero ele. Aqui, ó, estou na parte que é Tá vendo? Agora eu não vou mais fazer. Terminei, né, tudinho. Termino sempre fico com o lado do avesso aqui, ó. Vou terminar aqui, ó. Vou terminar ele aqui e vou ensinar para vocês o finalzinho, que vai ser a mesma coisa que iniciamos, viu, pessoal? Olha, fizemos a nossa última carreira, que é. Tá vendo? Olha, fizemos ela. Aqui eu vou fazer três correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Vou virar o meu trabalho pro, pro lado das trancinhas, como eu não vou fazer mais trancinhas, pessoal. Aqui eu vou fazer novamente, vocês lembram que eu vou pegar o, o outro aqui, ó, vocês lembram que aqui no começo a gente fez duas carreirinhas de lequezinho para depois começarmos a trancinha. Pois é, a gente vai fazer essa aqui, essa aqui já está feita. É aonde fizemos ela aqui. Agora a gente vai fazer essa aqui de baixo. Vamos então fazer ela. Vocês olhem aqui que eu vou fazer. Mais uma carreira todinha de leque, de leque não, pessoal, de da mesma maneira que eu fiz essa última aqui, ó. Laço o fio, venho aqui dentro e faço um ponto alto, sempre pegando as argolinhas de trás, pessoal. Ó, e não tem segredo, pessoal. Essa carreira aqui agora é toda aqui, os 12 pontos, aqui dentro o lequezinho, aqui os três pontos altos, quadradinho, até chegarmos aqui, igualzinho. Vou fazer o meu e volto com vocês. Então, pessoal, cheguei aqui, olha, já fiz a minha outra carreira de lequezinho. Agora, vamos estar virando o trabalho, viro, pra gente começar a outra carreira. Vou fazer uma, duas, três correntes, laço o fio e venho no próximo ponto alto. E vamos fazer aqui... Ponto alto, os 12 pontos altos e mais dois para cinco para interar os 14, assim como iniciamos lá embaixo. Aí vocês acompanham essa carreira comigo, tá bom? Vou fazer ela com vocês, olha: ponto alto. Aqui é só repetição, pessoal. Até chegarmos nos doze é repetição, viu, pessoal? Olha, e chegamos aqui. Fizemos os 12 pontos altos, mas como eu quero ela igual quando eu comecei, eu vou estar vindo aqui ó, no primeiro ponto alto do leque e fazer um ponto alto, pegando a argolinha de trás. No próximo, mais um ponto alto. Ficamos então com 14 pontos altos. Vamos fazer uma, duas correntes, laço fio. Vou pular este ponto alto, as duas correntinhas, o próximo ponto alto, e vou vir no próximo ponto aqui, ó. E faço um ponto alto. Viu, pessoal? Eu pulei um ponto alto, as duas correntinhas e o ponto alto de cá. E vim o próximo e fiz um ponto alto. Laço o fio no próximo, mais um ponto alto. Laço o fio, e agora na as três os três pontos altos da mesma maneira, tá vendo? Pessoal, que essa carreira só mudou aqui, né? Laço o fio, e venho no próximo, tá vendo os cinco pontos altos que a gente iniciou. Aqui, vou pegar para mostrar para vocês, aqui, ó, lembra? Essa carreirinha aqui, ó, cinco pontos altos. Então, é esses aqui. Agora, aqui é repetição, quadradinho, duas correntinhas, vou fazer aqui e volto lá do outro lado com vocês. Já cheguei aqui novamente, do, do outro lado, laço o fio, venho aqui, faço um ponto alto. Laço o fio, mais um ponto alto. Laço o fio, um ponto alto. Temos três. Aqui a gente faz cinco, né? Vemos que no primeiro ponto alto do leque e fazemos um ponto alto. No próximo um ponto alto. Fazemos uma, duas correntes. Vamos pular o ponto alto, o próximo ponto alto, as duas correntinhas, o próximo ponto alto e vamos ir no próximo e fazermos um ponto alto. Laço, o fio mais um ponto alto, tá vendo, pessoal? Agora, aqui vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Finalizarmos ela aqui, faz aí. Eu vou fazer a minha aqui rapidinho, tá bom? É ponto alto sobre ponto alto. Os 12. Só que agora a gente ficou com 14. Então, chegamos aqui já e agora vamos virar, faço uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e venho trabalhando ponto... Essa carreira aqui agora, pessoal, vai ser toda no ponto alto, que vai se tornar a minha última carreirinha quando a gente começou. Você lembra quando a gente começou, que a gente fez uma carreira toda no ponto alto? Pois é... Essa carreirinha aqui, ela vai ser assim, toda no ponto alto, e eu vou finalizar ela. Gosto de, de fazer ela com a, a agulha número 3. Vou sempre pegando por a argolinha de trás. Olha, laço o fio toda no ponto alto, pessoal. Não tem segredo. Todo ponto alto, chegou aqui dentro. Dos dois, você vai pegar as argolinhas aqui de trás e fazer ponto alto também aqui dentro também desses quadradinhos. Vou fazer o meu até aqui volto com vocês. Chegamos aqui, ó, tá vendo? Onde eu falei nos espacinho vou estar pegando aqui, ó, a argolinha de trás e fazer um ponto alto. Laço o fio, a argolinha de trás mais um ponto alto laço fio tá vendo vai pegando as argolinhas de trás toda no ponto alto essa última carreirinha nossa olha Todo no ponto alto, só até chegarmos lá no, no final, olha, aqui ó, pega aqui tá vendo nos buraquinho, ó, a argolinha de trás e aqui também a argolinha de trás, tá bom? Até chegar lá no final, faço o meu aqui volto com vocês. Bom, pessoal, finalizamos aqui o nosso Olha, pessoal. Nossa, esse esse caminho de ver. mesa é belo, olha para vocês ver. Ó. Muito lindo. Agora, pessoal, a gente vai para a parte do bico. Finalizei, já cheguei aqui, ó, no finalzinho. Já cheguei aqui no finalzinho. Daí já, pessoal, peço vocês que me sigam lá no Instagram novamente. Novamente, vou pedir. Que compartilhem, curtem, comentem meus trabalhos, pessoal. Me ajudem, por favor. Olha, vou laçar o fio. Vou vir aqui, ó, nesse espacinho aqui, ó, tá vendo, pessoal? Terminei ele, fiz meu último, vou vir aqui e vou estar fazendo um ponto alto. Laço o fio mais um ponto alto. Mais um ponto alto. Ficamos com três pontos altos. Vou subir uma, duas, três correntes. Vou vir aqui, ó. Nas duas correntinhas, nessas duas argolinhas e vou fazer um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntes. Novamente, venho aqui, ó, nas argolinhas aqui e faço... Um ponto baixo pera aí, pessoal. Deu uma engarranchadinha aqui olha. Três correntes. Venho aqui na argolinha, e faço mais um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes. Venho aqui novamente mais um ponto baixo fiz três picozinho agora eu venho aqui ó nas duas correntes nas duas argolinhas aqui ó e faço um ponto baixo fazendo assim o nosso picozinho agora vamos fazer a nossa outra metadinha do leque venho aqui dentro e faço um ponto alto Laço o fio, novamente, um ponto alto. E novamente, um ponto alto. Terminando o nosso lequinho e o nosso biquinho. Olha o tanto que ele é lindinho. Venho aqui, ó. Vou pular esse espacinho aqui. E venho no próximo e faço um ponto baixo, viu, pessoal? Laço o fio, venho no próximo, um ponto alto. Laço o fio. Mais um ponto alto e vou estar fazendo aqui novamente outro biquinho. Três pontos altos, faço uma, duas, três correntes. Venho aqui na argolinha, um ponto baixo, uma, duas, três correntes na argolinhas, um ponto baixo. Na argolinha, um ponto baixo. Três picozinhos. Agora venho aqui na argolinha onde eu iniciei eles e fecho com um ponto baixo. Laço o fio e termino a outra parte do meu lequinho. Olha, dois pontos altos. Três pontos altos, tá vendo, pessoal? E vai ser assim. Agora eu pulo, tá vendo, tá se tornando. Eu pulo aqui, essa aqui, e venho para o próximo, e faço um ponto baixo. E vai ser assim até chegarmos lá no final. Vou fazer a minha e volto com vocês, tá? Então, pessoal, tá vendo, o nosso biquinho. Já cheguei aqui, ó. No final, já fiz o meu último biquinho. Vou vir aqui, ó. Tá vendo, aqui nas três correntinhas. Vou inserir a minha agulha e vou fazer um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, em cada ponto alto desses aqui, ó. Eu vou estar caminhando um ponto baixo, um ponto baixo, no próximo, um ponto baixo, no próximo, um ponto baixo, até chegarmos lá do outro lado. Quando chegarmos aqui do outro lado, aqui, pessoal, passei. Quando chegar aqui do outro lado, vai ser aqui, né? E aí novamente, assim como a gente terminou, vou, vou chegar aqui e volto com vocês, se vocês verem como eu fiz. Esse aqui, pessoal, é um pedaço que que passou, mas depois eu vou desmanchando ele até aqui e arrumo. Vou fazer aqui e volto. Então, pessoal, cheguei aqui já já finalizei meus pontos baixos. Olha. Agora vamos voltar fazendo a minha outra carreira de lequezinho. Aqui, pessoal, eu vim aqui no último aqui, ó, e fechei com um ponto baixíssimo, viu? Eu vou começar essa carreira aqui com os meus lequezinho no rumo da outra carreira daqui. Tá vendo o que eu fiz aqui? É, eu, eu finalizei aqui, então eu vou vir Fazer o meu lequezinho, tá vendo? Laço o fio, venho aqui dentro desse espacinho, faço um ponto alto, laço o fio, um ponto alto, mais um ponto alto, formando então três pontos altos. Vou subir uma, duas, três correntes, venho aqui dentro. E fecho com um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes. Venho aqui. E fecho com um ponto baixo. Faço uma, duas, três. E fecho com um ponto baixo e venho aqui ó, onde eu iniciei e faço com um ponto baixo laço o fio venho aqui dentro e faço um ponto alto mais um ponto alto mais um ponto alto vou pular aqui venho aqui ó faço um ponto baixo tá vendo pessoal ó, o meu Biquinho ficou bem no rumo do outro biquinho daqui do lado. Assim eles vão dar certo até chegar lá um tanto de biquinho certinho, daqui um tanto de bico daqui certinho. Eu vou fazer o meu aqui e volto com vocês para me estar mostrando para vocês como a gente vai pôr as flor. tá bom? Finalizamos aqui, igual eu falei com vocês. Fiz os biquinhos até aqui, cheguei aqui, fiz o meu lequezinho e vim trabalhando ponto baixos até chegar aqui. Terminei no meu último, vem aqui, ó, no primeiro ponto alto do leque do biquinho e faço um ponto baixíssimo. Corto o meu fio. puxo ele lá para trás. Depois eu arremato ele. Então é isso, pessoal. Está feito o nosso Olha, caminho de mesa, olha. Olha para vocês ver tanto que é lindo ele trançado. Olha para vocês ver. Mostrar ele assim desta maneira para vocês, olha muito lindo já estou com a minha flor pronta aqui está disponível aí no meu canal passo a passo dela da folha também aí vocês vai pegar o caminho olha venho vem e encaixa desta maneira aqui ó tá vendo vocês encaixa ela numa parte olha numa parte dele, olha. Eu colo com o fio de seda, pessoal. Todos os meus trabalhos, mas aí depende de vocês com qual cola vocês querem colar o trabalho de vocês. Esse caminho de mesa é muito lindo, lindo mesmo, pessoal. Olha, põe um, depois vocês viram e ponham a outra do outro lado também. Vocês põem ela aí, ó, encaixadinha aí, tá bom? Então é isso, pessoal. Vou subir aqui um pouquinho para vocês dar uma olhada, ó, da maneira que eu encaixo certinho, ó. Pega lá. Subir. Olha pra vocês verem. Dá um encaixadinho certinho. Viradinha assim, ó. Tá bom, pessoal? Então, é isso, pessoal. Vai lá, curtem, comentem, compartilhem o meu trabalho que vocês estarão me ajudando muito, muito mesmo. Olha, é belo, belo, belo esse caminho de beza. Beijos, ficam com Deus. Não esqueçam, assina o sininho aí, tá bom?